Salve, salve, galera! Sejam todos bem-vindos para mais um vídeo aqui, Marcos Louren. Gente, logo de início eu quero agradecer, já quero aproveitar para agradecer. Às vezes a gente deixa para o final e acaba esquecendo, né? Então, quero já agradecer a galera da nossa página Nação Tricolor. Quero mandar meu grande abraço ao pessoal que está com a gente ali no meu Facebook, Marcos Louren. Gente, eu quero agradecer também de coração meu amigão, parceiro Edu. Edu Tricolor, um grande abraço para você, sucesso, né? O Edu há alguns dias alcançou aí a marca dos 1000 inscritos e é uma alegria, né? A gente ver os nossos parceiros aí crescendo. Agora já passou de 1000, então quero deixar meu grande abraço pro Edu, toda a galera de analista do nosso grupo do WhatsApp, quero deixar um abraço a todos vocês. E é isso aí, galera, vamos partir pra cima porque não podemos desanimar, né? A gente desistir e aí perde a graça. Então eu quero deixar meu abraço aí pra vocês. Toda a galera, todos os grupos que eu me encontro, que eu participo no WhatsApp também, eu deixo meu abraço a todos vocês. Vocês têm me ajudado bastante, então deixo meu abraço a todos vocês. Hoje tivemos um jogo aí, né, entre São Paulo e RB Brasil. O RB Brasil, por sinal, um time até competitivo, né? Não é à toa que eles estão bem no Campeonato Paulista, né? Estão bem à frente do São Paulo no Campeonato Paulista. Ah, a gente vai falar o que do jogo, né? Um jogo mais ou menos, vamos dizer assim. Logo aos 10 minutos, São Paulo já teve um problema com o Reinaldo, né? Teve que ser substituído ali para um lance ali. E aos 18 minutos, Carneiro também, numa infelicidade monstro, uma infelicidade muito grande, acabou dando uma entrada ali meia complicada, né? Não vi maldade no lance, mas foi uma entrada meia desproporcional, vamos dizer assim. Acabou. O que deu a entender pra gente é que ele foi na bola, mas ele subiu muito o pé, né? Acabou pegando ali a canela do jogador, tomou o amarelo, mas ao rever o lance, o árbitro foi lá e expulsou o Carneiro, né, que até então não tinha nem pegado na bola direito, né? São Paulo até então não tinha mostrado nada, alguns lances mais ou menos. E então a partir daí o jogo foi todo do RB Brasil, né? A partir daí o RB Brasil dominou o jogo, apesar do São Paulo estar jogando com um a menos a partir dos 18 minutos do primeiro tempo. Eu achei que o São Paulo foi um time que tentou alguma coisa, foi o time que mais teve mais chance, né, de fazer o gol, principalmente no primeiro tempo. O São Paulo teve umas 4 chances ali de fazer o gol. E o RB Brasil é um time até bem treinado, mas no Morumbi, né, acabou o São Paulo sendo melhor no primeiro tempo ainda, com um a menos. No segundo tempo foi o RB Brasil voltou um pouco melhor, tocando mais a bola, segurando, né, mais a bola, e chegou até 70% e poucos de posse de bola. São Paulo com um a menos no segundo tempo foi aquele time que jogou para um empate. Essa é a realidade, né? Então não tem muito o que falar do jogo. Tivemos um lance também meio complicado, onde que o jogador do RB Brasil se chocou com o lateral de São Paulo e acabou ficando desacordado, né? E quero mandar meu abraço aí ao jogador, à família, né? Que nós sabemos que ele está bem, foi só um lance ali que ele acabou desacordado ali no chão e foi levado para o hospital, mas está tudo bem com ele. Então, não tem muito o que falar desse jogo. O segundo tempo não teve praticamente nenhuma chance. A única chance que São Paulo teve de fazer o gol foi com o lateral, Igor Vinícius, que chegou na cara do gol, me chuta para fora, né? Como sempre, o jogador de São Paulo parece que a bola queima no pé e não consegue acertar o gol. Essa é a nossa realidade. Então o segundo tempo foi horrível, né? Só deu o Red Bull. Hoje o nosso Volpi fez algumas defesas. É complicado a gente falar de goleiro, né? É bem complicado. Às vezes a gente
A gente quer falar bem do goleiro, aí próximo jogo acaba fazendo aquilo que a gente não quer, né? Que é as famosas cagadinhas, né, dos goleiros. Então, prefiro não falar nada. Fez um bom jogo, razoável, né? O Vô fez algumas defesas. E então é isso, galera. Não tem muito o que falar do jogo. O jogo foi muito ruim, muito ruim, né? A torcida não foi, né, como a gente havia visto. A gente já sabia, as organizadas não foram, fizeram um protesto fora do estádio. Então, assim, eu particularmente, a minha opinião era que a torcida protestasse mais lá dentro do campo. Eu acho que a torcida protestando lá fora, tinha que protestar lá fora e dentro do campo também. Eu acho que protestando lá fora e não entrando para o campo, eles se anularam. Né? Eles simplesmente se anularam lá fora. Eu acredito, na minha opinião, cada um tem uma opinião, né? Eu acho que eles deveriam estar lá dentro, cobrando, como sempre, né? Então, cada um tem a sua opinião. Quem sou eu, né? Não sou melhor do que ninguém, não sou a voz da verdade, mas eu tenho a minha opinião, né? Então, na minha opinião, eu acho que a torcida deveria ter entrado. Cobrado dentro do campo e fora do campo também. Eu acho que o time, a instituição, vem passando por um momento muito complicado. Não sei o que acontece lá dentro, se eles querem essa situação, é complicado dizer, mas a realidade é que nós estamos passando por isso já há um bom tempo, pelo menos 12 anos, pode contar isso. Então é complicado. Não tem muito o que falar. Os jogos do São Paulo tá meio complicado, a gente tá falando que é uma vergonha atrás da outra. Essa é a realidade. Uma vergonha atrás da outra. Antigamente a gente via acontecer uma expulsão de um time ou de outro. E os caras corriam o tempo todo e ainda ganhavam. Às vezes acontecia do time jogar melhor com menos um do que com o time inteiro. Já aconteceu várias vezes, né? Então. Hoje em dia é complicado. Saiu um jogador, pronto, acabou o time. O time morreu. Então é complicado a gente comentar, né? São Paulo só vexame, um vexame atrás do outro. Onde o São Paulo se encontra em terceiro lugar no Campeonato Paulista. É difícil, né? É difícil. Com a história que tem o São Paulo, o tamanho do São Paulo, e o São Paulo se encontrar em terceiro lugar no Campeonato Paulista, é duro, né? É duro. Então é isso, galera. Hoje não tem muito o que falar, não tem que a gente ficar aqui muito tempo falando, mas é mais ou menos isso que aconteceu. Então nós vamos continuar, como eu sempre digo, né? Vamos continuar torcendo. São Paulo volta a campo domingo que vem contra o Bragantino, num jogo fora de casa. E olha lá, hein? Jogo de fora de casa, vamos ver. A pressão dentro de casa é muito grande, né? Fora de casa dá uma pressão menor, né? Que a torcida não vai estar ali. Não que seja culpa da torcida, né? Jamais, isso não é culpa da torcida o que vem acontecendo. A torcida sempre apoiou. Mas como eles vão jogar fora de casa, não vai ter aquela pressão toda da torcida, né? Então, torcemos para mais uma vitória, para uma vitória, né? Na verdade, que o São Paulo não ganha já há um bom tempo. Não lembro nem quando o São Paulo ganhou o último jogo. Se não me engano, foi contra o São Bento, aquele fatídico 1-0, gol do Profeta, né? Eu acredito que se foi a última vitória do São Paulo, foi contra o São Bento. Não me recordo agora. Gente, é tanta coisa que acontece que às vezes a gente fica até perdido, até. O torcedor São Paulino, ele sofre, ele não aguenta mais. Eu falo isso todo dia, quase todo dia que eu gravo, eu falo isso, né? Então, vamos continuar torcendo e dias melhores virão, né? A nossa torcida é para que dias melhores virão. Pelo amor, né? Pelo amor. Mas é isso aí, galera. Quero deixar meu abraço a todos vocês. Você que se inscreveu no meu canal. Olha, meu canal está crescendo. Você que não se inscreveu ainda, vai lá, se inscreva. Ajude, né? Deixe seu like. Ative o sininho ali para você não perder os vídeos. Comenta também, porque aqui eu sempre peço para vocês comentar. Para a gente estar tá melhorando, tá? Né? A gente não somos melhor do que ninguém, mas a gente quer sempre melhorar. Então, comente ali para a gente vai responder na medida do possível aí.
Eu quero deixar meu grande abraço a todos vocês e até a próxima. Valeu, galera. Tamo junto.